Não quero esquecer aquele cantinho só meu, que há muito tempo só existe em minha memória. A casinha de taba onde morávamos e a densa floresta ao redor. Brincávamos de casinha, de esconde-esconde. Mas eu gostava mesmo era de ir ao roçado sozinha. Adorava cantar, ouvir o eco da minha voz mata adentro. Mas hoje é só saudade. O verdor da floresta foi sendo engolido pela motosserra. Eu impotente, assisti a tudo. Mataram minha mata e parte da minha história. E nada pude fazer para impedir. Eu sou Eduarda Moura Pinheiro e escrevi esse texto inspirado na vida de minha professora. Escrever é ser autor da própria história. Participe da terceira edição da Olimpíada de Língua Portuguesa. Ministério da Educação, Governo Federal.